Orgulho é o sentimento que por estes dias ocupa os espíritos de quem trabalha ou estuda na Universidade Nova de Lisboa. É que a UNL atingiu a média internacional em termos de impacto normalizado das suas publicações científicas. Em algumas áreas, a Nova lidera o ranking das universidades portuguesas, incluídas no estudo cujos resultados foram agora divulgados. Um dos resultados que mais poderá interessar aos estudantes da Universidade Nova de Lisboa e aos que procuram lá entrar é a empregabilidade. Os números agora divulgados mostram que mais de 96% dos doutorados em 2004-2005, ao fim de um ano, estavam empregados. 5 anos depois, mais de 94% continuavam empregados. Nessa altura, ainda não estava em vigor o Acordo de Bolonha. Os doutorados que apanharam essa reforma terminaram em 2008-2009 e, ao fim de um ano, 89,3% estavam empregados. No caso dos mestres, o panorama é semelhante. Quase 92% estavam empregados ao fim de um ano, 87,8% mantinham-se ativos ao fim de 5 anos e 89,1% dos que acabaram já com Bolonha, ao fim de um ano, estavam empregados. Quanto aos licenciados, os números também não destoam. Apenas se nota que os pós-Bolonha prosseguiram os estudos e por isso não estavam a trabalhar ao fim de um ano. Este estudo foi realizado pelos serviços da Universidade Nova de Lisboa. No dia em que foram divulgados, a UNL anunciou também resultados relativos aos rankings universitários, à bibliometria e ao seu contributo para a gestão das instituições. O impacto normalizado dos artigos científicos de investigadores da Nova atingiu 1,05 no período 2007-2012. Há 10 anos era de 0,72 e há 5 estava nos 0,88. Os melhores resultados foram obtidos na área das ciências biológicas de animais e plantas, mas os que mais produzem são os da química. Estamos agora na reitoria da Universidade Nova de Lisboa, connosco o professor António Rendas. Senhor Reitor, obrigado por nos receber aqui. Pode-se falar de orgulho perante estes dados que foram agora divulgados? Eu acho que se pode falar de tranquilidade. Acho que isto tem a ver com uma forma de atuar que é muito mais de colaboração dentro da universidade e de uma, é evidente que estas coisas dão muito trabalho a serem expostas desta forma. Portanto, nós apresentámos isto com duas grandes preocupações. A primeira, e é de uma certa análise interna e reforçando a coesão interna, mas é evidente que nós estamos satisfeitos. Estes resultados implicam que ao longo de um período de uma década, portanto até estou à vontade, não tem só a ver com, digamos, com a minha permanência aqui na reitoria, se definiram estratégias que sobretudo foram reforçadas e foram mostradas, ou seja, os resultados. Eu acho que é muito importante as instituições de ensino superior terem a preocupação de mostrar resultados, porque ainda se tem em Portugal a ideia das universidades como se fosse assim uma torre de marfim, onde as pessoas, muito bem, estão a gerar conhecimento, mas sem muita necessidade de se exporem publicamente. E, portanto, esta sessão de hoje, de manhã e de tarde, teve a tal preocupação interna, eu diria de uma certa coesão, mas também de prestar contas em relação à sociedade daquilo que nós estamos a fazer. E, portanto, quer na ciência, quer no ensino, na educação, nos nossos estudantes. Portanto, eu diria que estamos satisfeitos, orgulhosos. Eu acho que nesta altura, com a crise, com os momentos difíceis que o país está a atravessar, acho que temos de ter uma atitude de grande contenção. Mas estamos disponíveis para ir a jogo e mostrar aquilo que nós valemos, não é? Estes dados são para mostrar para a sociedade, mas também para consumo interno, digamos assim, ou seja, são importantes também para o próprio funcionamento e para melhorar o serviço que a universidade presta internamente e à sociedade. Já ajudam, porque na Universidade Nova, a Universidade Nova tem, eu diria, 5 instituições que vão desde a licenciatura até ao doutoramento, e depois tem 4 instituições de pós-graduação, ligadas à saúde, à tecnologia, à engenharia, à química, e, portanto, ajudam a reforçar essa coesão interna, porque permitem, e houve aspectos muito interessantes hoje durante o debate da tarde, a reforçar muito mais formações multidisciplinares dos nossos estudantes, permitir que um estudante da química possa ter ligações, por exemplo, com a comunicação social, permitir que um biólogo possa olhar para os aspectos económicos. E essa informação que foi mostrada agora de uma forma muito organizada, eu acho que é muito inspiradora para que estas coisas aconteçam. Portanto,
teve uma repercussão no ensino e na investigação, mas também tem uma repercussão na gestão da universidade. O facto destas informações serem mostradas publicamente vai estimular mais candidaturas a projetos de investigação internacionais, vai aumentar a coesão entre os grupos e vai permitir, por exemplo, que estes indicadores sejam também relacionados com os financiamentos. Portanto, isto permite dentro da universidade a outra componente importante, que é uma maior eficácia da gestão da aliás, o professor Carlos Costa, que foi antigo diretor da Faculdade de Engenharia do Porto, mostrou muito isso, ou seja, a nossa preocupação é também alocar recursos de uma forma mais transparente e mais racional para apostar naqueles grupos que estão efetivamente com uma atividade científica e de ensino de mais qualidade, não é? Sr. Reitor, estamos aqui perante uma abordagem dos rankings de uma forma nova, ou seja, uma nova abordagem aos rankings, com os multi-rankings, nomeadamente. Esta abordagem é interessante porque olha para aquilo que, no fundo, nós gostamos de ter, são perfis das instituições. E mesmo dentro da Nova, eu hoje estive a falar de dizer isso, nós fizemos para cada uma das unidades orgânicas o seu perfil. E tem a enorme vantagem de não ser um perfil estático, é um perfil dinâmico, porque como é monitorizado semestralmente ou anualmente, muitas daquelas áreas aonde o multi-ranking é, porque o multi-ranking foca-se na ciência, na avaliação da ciência, com o mesmo rigor dos estudos bibliométricos, que é o caso de Leiden, mas depois olha para a ligação regional, para aquilo que é a transferência de tecnologia, para 5 ou 6 elementos que permitem definir qual é o perfil da instituição. Isso vai possibilitar que não se faça apenas a seriação como se fosse um campeonato de futebol, foi dito hoje pelo perito alemão, mas para o perfil da instituição. Portanto, quando se tomam decisões, quando um estudante vem para uma universidade, ele não vem necessariamente só pela ciência, pode aceitar que a empregabilidade, e isso já está no multi-ranking, e não estava nos rankings habituais. Os rankings habituais têm uma componente comercial, eu não tenho nada contra isso, acho que é excelente, o Times Education, o Xangai, que às vezes não são nada transparentes, porque nós damos os dados para lá, mas muitos daqueles resultados são baseados em inquéritos e há dificuldade em perceber com transparência como é que esses resultados são obtidos, mas é um jogo que toda a gente joga, que ninguém questiona, basta estarem lá as grandes universidades do mundo. Mas a vantagem do multi-ranking é que permite que as universidades que queiram ter essa capacidade de serem, eu diria, avaliadas pelo multi-ranking, possam estar em paridade entre si para permitir que quem escolhe a universidade, seja um estudante, um investigador, um professor ou até um funcionário, possa perceber à partida o perfil da universidade, coisa que agora pode levar anos a estar. As pessoas estão cá dentro, estão no seu cantinho, com certeza que fazem o seu trabalho, mas ter o perfil e o multi-ranking vai permitir que isso aconteça. É um projeto da União Europeia, vai ser financiado, espero que a partir de outubro começam a... E é muito bom que universidades portuguesas, não só a Nova, possam estar com capacidade de poderem ser englobadas, eu diria, no pelotão da frente, porque o ideal seria que a partir do próximo ano isto possa estar divulgado ao nível de todas as universidades europeias. Eu, aliás, tenho uma expectativa interessante, e o nosso colega alemão disse isso, porque a União Europeia vai financiar os primeiros anos. Mas depois aquilo, como não tem uma margem comercial, vai ter que ficar sediada em algum sítio. Eu penso que a Associação Europeia das Universidades pode ser o local onde este projeto possa... Como, aliás, tem outros, tem a empregabilidade europeia, tem tudo o que é o Eurostudent, também tem ligações à Associação Europeia. Portanto, era importante que isto depois tivesse continuidade. E, portanto, eu acho que isto foi um passo interessante para que Portugal possa também fazer parte desta iniciativa, que é um sistema moderno ao nível das universidades portuguesas, não? E europeias. Vamos esperar que se concretize essa posição de Portugal na linha de partida. Muito obrigado, Sr. Reitor, por nos ter recebido hoje aqui na Reitoria da Universidade Nova de Lisboa. Muito obrigado, obrigado. Muito obrigado.